E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermonte, aqui é o curso de guitarra online.net. Eu dei uma ajeitada aqui no som, acho que agora vai. Eu não tô gravando em dois canais, então vocês vão escutar mono, não estéreo, tá legal? Porque tava com um problema que a voz tava saindo num fone, a guitarra no outro, aí ficava mudo, o pessoal achava que tava sem som o vídeo, né? Mas não tá sem som. Vou falar aqui sobre qual é o momento que o iniciante deve iniciar o solo, né? Tocar solo. Então, acontece o seguinte. O iniciante, ou a pessoa até mesmo que está em nível intermediário, ele quando ele vai iniciar o solo, os dedos, eles não estão muito bem treinados, né? Para poder fazer isso aqui, tudo que eu acabei de fazer, o dedo precisa estar muito fortificado. Eu vou explicar como é que pode acontecer isso daí, quando acontece e qual o melhor caminho para isso acontecer. Então vamos lá. Então, primeira coisa, tem aquele famoso exercício de 1, 2, 3, 4, que pouca gente dá valor a esse exercício. Eu mesmo, quando eu comecei, eu passava muito tempo só no 1, 2, 3, 4. E fazia diversas variações. Deu uma travada. Ah, travei, né? Opa. Enfim, tem um monte. Tô inventando aqui algumas. É, como é? Então, são coisas que eu já não fico fazendo muito, né? Eu passo mais tempo tirando músicas, enfim, né? Fazendo essas coisas mais indo direto ao assunto, né? Enfim, né? Mas quando a gente começa, quando a gente está nos primeiros passos, é muito importante praticar esse exercício. Por quê? Porque o teu dedo ele não tem força. Então, alguns sabem que eu tô começando a tocar como canhoto, né? Então, até como eu tô aqui em Belém, eu não tô treinando muito isso daqui, né? Mas eu continuo fazendo. Olha só a evolução. Eu tô na minha terceira semana tocando como canhoto. Na primeira semana isso aqui não saía de jeito nenhum, né? Desculpa que ficou cortado aqui porque eu virei a guitarra, né? Mas quando eu tento fazer um solo como canhoto, por exemplo, aqui, ó. Ah, sei lá. Sai, mas o meu dedo ainda não tá com toda a capacidade para poder fazer isso aqui. Ele não vai sair com fluidez. Por quê? 3 semaninhas ainda treinando como canhoto, sendo que essa semana eu realmente não estou treinando quase, porque eu tô aqui em Belém, não trouxe a guitarra para canhoto, então trabalhar com essa daqui tá difícil. Eu tô passeando muito com a minha filha também e com meus pais, enfim. Mas não significa que não estou evoluindo, porque eu acabei de inverter a guitarra, toquei como canhoto e saiu. Só que o tempo para ter esse resultado de entrar no mundo dos solos mesmo, de conseguir sentir uma evolução, isso leva de 1 a 2 a, vai, acho que, na verdade, 1 mês não. 1 mês é muito pouco, né? Mas entre 3 meses para frente, o dedo começa a ganhar forma, começa a ganhar força. Então, pratica muito os exercícios de 1, 2, 3, 4, as variações, né? Depois trabalha as escalas, né? A escala maior, em todo o seu desenho no Caged, isso no curso de guitarra online. Já tem lá tudo organizadinho nos módulos. Então, se tu segue os módulos do curso de guitarra online.net, tu vai descobrir que praticando tudo aquilo lá, por exemplo, se eu inverto aqui, né? Vou tentar fazer, não vai sair legal, mas vou tentar fazer. Então, vou fazer aqui a escala de dó, seguindo o desenho que tem lá no curso. Thank you.
Então percebam que assim, em 3 semanas, eu não vou ter esse resultado como se fizer aqui. Tá vendo a diferença? 3 semanas, 20 e quase 25 anos tocando, né? Então, obviamente que não vai... 23, 22, 23 anos tocando aqui. 23 anos aqui, 3 semanas aqui. Ou seja, não vou ter resultado ainda. Resultado assim que eu falo de, poxa, tô tocando bem pra caramba. Por mais que eu estude muitas horas durante o dia, é pouco tempo, 3 semanas. Então, assim, tem que ter paciência pra repetir, por exemplo. Na verdade, eu tô há 2 semanas, mas que eu iniciei os estudos em 3 semanas de tocar como canhoto. E óbvio que o resultado vai ser devagarzinho e tal, né? Eu tenho que ter paciência para repetir. Eu sempre falo para os alunos, né? Então, se tu queres realmente evoluir e tocar um solo bem tocado, tu vais ter que o quê? Praticar muito um 2, 3, 4, praticar as escalas, né? Trabalhar bem o ouvido para sentir se a nota tá batendo ou não com o solo, né? Com a nota que está sendo pedida ali. E por aí vai. Então, esse é o conselho de hoje, espero que entendam, porque se não entender isso daqui, vai ficar muito difícil de ganhar evolução. Para ganhar evolução, precisa treinar, e treino leva tempo, investimento de tempo. E se quiseres aprimorar mais ainda os seus estudos, tem o curso de guitarraonline.net, as inscrições estão abertas, o link está aqui na descrição, o preço está bem bacaninha, super acessível para muita gente mesmo, até quem não tem muitas condições consegue adquirir o curso, porque está bem acessível e tem principalmente o suporte do professor. Beleza, gente? Então é isso daí. Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço e até o próximo vídeo.